tapa na pantera. Eu tô aqui, ó, desde julho e fumei um charuto só. Entendeu? Então, assim, não tô viciado. Não é recorrente, claro, claro, com certeza. Eu por exemplo, caso, eu sinto que eu sou um pouco viciado em maconha. Eu tô num processo de... Eu vou falar de você, diminuir. Você não tá no recreativo. Se você quiser, sim, eu falo de você. Você pode, não pode tá falar, não tem problema. Claro. Eu escutei o Monark, você vê que eu estudei vocês. O Monark tá tomando um remedinho. Ele tá tomando um remedinho, se você não se incomodar de que eu fale isso, me avisa. Cara, não, ninguém se incomoda com... Cara, Abraão, pensa que... Ó, pensa num jogo mais difícil, um jogo que é muito fodido e que todo mundo fica com muita raiva jogando e fica xingando uns aos outros a todo momento. Eu joguei esse jogo durante 10 anos. Então, pra mim, nada que você falar e vai editar. É tudo. E outra coisa, aqui pra gente é como se tivesse nós três trocando ideia só. A gente sabe que tem uma galera assistindo, mas aqui só tem nós três. Sim, então, e cara, fica tranquilo. Ó, não se preocupe, eu não tenho sentimentos. Tem sim que ouvir. Então, assim, por exemplo, o Igor, ele tá tomando um remédio que aparentemente é pra depressão. Você me contou, você saiu lá, era professor, uhum, tirou o pé da lama, ganhou dinheiro e de repente tem em Curitiba com dois. Está com duas filhas, não é isso? Duas filhas. Duas filhas, e de repente, pô, a vida perdeu a perspectiva. E agora? Eu não tenho mais que correr atrás do próximo condomínio. O que, que eu faço? Depressão. Você procurou um médico e o médico calibrou o que precisava para você se tratar. É muito diferente de você tentar corrigir esse sentimento de vazio bebendo ou usando maconha. No caso do Monark, em razão de várias coisas aqui que ele falou, e veja, eu analisei bastante vocês, algumas coisas eu me identifiquei. O Monark, visivelmente, cara, ele tá se automedicando. Desculpa, minha avaliação. Posso a minha também não, mas é exatamente isso você mesmo. É um cara ansioso, você é um cara plugado no 220, você é um cara plugado no 220. Ansioso, tem um montão de ideias na cabeça, teu pensamento é polifacetado, parecido com o meu, eu penso em várias coisas ao mesmo tempo, só que você tem dois problemas. Eu queria que fosse Deus, só não dois. Não, que eu não tive, você tem dois problemas que eu não tive. Ah, sim. O primeiro que eu noto, essa porcaria da maconha que você usa não recreativamente, você usa a ponto de te prejudicar na tua capacidade intelectual. E aí você fica com essa fama aí que você é burro. A última coisa que você é burro, cara. Se você fosse, eu não tava aqui batendo papo com você. Não, é, de fato pois ele é, não nisso, é burro. Nisso eu tô junto com você. Fama de burro é foda. E a segunda coisa, cara, que eu vejo, isso te faz mal, você mesmo fala, meu, tá me dando problema de respiração, tá me dando um monte de problemas. Então se você tem essa ansiedade, você tem alguma coisa que não tá legal, você tem que procurar um médico, é como um diabético. Pô, não tô bem. Vai procurar um médico e tomar insulina, tomar o remédio adequado. Não vai no curandeiro pra pegar banha de porco, ferver. Banha de porco as benzedeiras davam quando era moleque, quando o cara tava doente. Banha de cachorro. Era banha de cachorro. Caralho. Que eu recomendava. Caralho. Nossa. Aí tem que matar o cachorro. Que não, isso é coisa de chinês, tá louco. Tô brincando, brincadeira. E aí o que que acontece? Isso faz mal pra você, você mesmo tá relatando, que tá dando problema de respiração. Sim, tá, eu tô problema. Até parando agora, tô dando uma pausa, assim. Então, se a droga fosse liberada no Brasil, mesmo assim, eu acho que você não deveria fumar da forma como você fuma, porque você tá usando concordo. Pra se automedicar. Eu concordo. A forma que você tá usando tá fazendo mal. Vai ao médico, vê o que tá acontecendo e você vai ser muito mal. Você tá muito melhor do que você tava quando você... Nos voos passados, tua cabeça é outra, meu. É outro Monark. O segundo probleminha, quer saber qual é ou não? Claro. Eu acho os dois inteligentes. Não tô puxando saco, não é meu estilo. Você pode ver aí, meus. No YouTube, quando eu quero bater, eu bato de mão fechada. Falta vocabulário. Não sei se vocês notam, às vezes vocês buscam as palavras, mas o Monark busca a palavra para utilizar e a culpa. Em parte de vocês, porque vocês podiam correr atrás para ler, para estudar, para ver. Mas o mundo, a sociedade brasileira, ela foi atrofiando intelectualmente. O que que aconteceu? Foi criada uma cultura, né, esquerdófila, uma cultura porca, suja, e trouxe todo mundo para baixo, nivelou por baixo. Então você pega um raciocínio sofisticado, que você estava falando, ó, tá faltando inferência estatística na tua afirmação. Faltou o vocabulário para você se expressar. E quando eu tenho vocabulário e você não tem, eu ganho
a discussão. Quem controla a linguagem controla a sociedade. Isso está no George Orwell, isso está em vários livros. E é muito claro, tá? Assim, tá bem documentado. O controle da linguagem. Até tem filósofo que estuda isso. E foi algo que... Que estudava, né? Que o cara morreu. Que é o Wittgenstein, que é um filósofo austríaco. Austríaco? Austríaco, Wittgenstein. Oh, a galera em casa vai gostar. Que eles gostam dos austríacos.